assaltam uma armada e os indivíduos estão se evadindo do local num chevette de cor preta, que é SL. Tô passando o QTH e o seu GPS, que é P. QTH, corporal. Estamos aí em deslocamento pra QTH. Thank you.
You looking for a new free game? Well, check this out. This is Rec Room, the new largest... Estamos aí em deslocamento.